Thank you.
Peçam agora o Martino. Não, você... Ah, agora pois, olha, agora se aceitamos é para uma sessão. Muito obrigado. E olha lá, aqui é a pesca das chouriças. E não só. Jovens. Aqui na feira, né? Existe mais 5 anos. Então, é um anjo à moda dos mais jovens.
Siamo noi.